Ok, vamos lá. Vire à direita. Vire à esquerda. Vire à direita. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora.
prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Rotatória, pegue a segunda saída, calculando uma nova rota. Siga em frente. Rotatória, pegue a segunda saída. Bom, vamos encontrar uma nova rota.
Boa viagem!
rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Recalculando a rota. Na rotatória, pegue a quarta saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Vire à direita. Mantenha-se à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Finalmente chegamos.